especial no autoavaliar. Reforçar um pouco todo mundo que já falou, não quero ser repetido aqui também, a questão do tempo de resposta do lead. Parece besteira, a gente está aqui falando isso há muitos anos já. A gente teve um evento também fora e a gente vê que o funil de tempo de resposta está sem um minuto. Né? A gente falou aqui de 30 minutos. Né? O americano hoje já começa a tratar o lead a partir de um minuto. Ele começa a ter taxas de quebra de resposta, ou seja, a probabilidade de fechar um negócio, um minuto, cinco minutos, 10 minutos, 15, 20. 30 seria o limite, né, para hoje um tempo de resposta adequado para estar fazendo isso. Então, a gente realmente trata o consumidor entendendo que ele sabe o que está fazendo. Né? Eu acho que isso seria um ponto de alerta para o nosso negócio, para a gente ter a transparência em primeiro lugar.